faccio. Boa, Rodrigo. Boa, aí, minha mãe. Fecha o cotovelo, tá bem aberto o cotovelo. Vai devagar, Rodrigo. Vai, cuidado do triângulo. Isso, para. Abaixa o quadril, Rodrigo. Abaixa o quadril. Isso. Vai entrar os pontos. Boa. Já vai entrar, Rodrigo. Boa. Vamos montar. Já entrou. Troca a base. Só uma beira aí pra nós. Comei? Eu tava na frente da sua câmera, velho. Comei? Você ia me xingar com pessoa. Rodrigo, olha que você passou, a câmera não pegou, mas tá valendo. Não pegou, sério. Joga uma asa, vamos montar, Rodrigo. Vai te supinar aí, ó. Tá finalizado aí, calma. Tem 2 minutos. Tá tranquilo. Cuidado, Bruno. Vamos montar, fazer mais ponto, tá 3-0, calma, tem que trocar a base, Rodrigo. Perna esquerda tem que estar, jogar embaixo da direita, isso, aí você monta uma vez. Abraça bem a cabeça, segura em cima do ombro, Rodrigo, com pressão pro ombro. Aí dá, Rodrigo, boa, joelhinho, boa, vai entrar, boa, Rodrigo, vou montar, vai mais dois, vai. aê, ó, calma, só esparra, mão no chão, boa, tá tranquilo, deixa ele tirar do chão não, puxa o joelho, puxa com o joelho, deixa ele tirar do chão não, Rodrigo. Deixa ele tirar do chão não, calma, pra quem for levantar, puxa o seu joelho. Calma, não desgaste. 1 minuto e 10. Não precisa abrir ainda, ó. Pra quem for levantar, dá a mão de vaca nele. Ó, isso, ó o pescoço, cuidado. Puxa, aí puxa pra você. Se tiver muita pressão, coloca o lacinho, isso, boa. Não precisa jogar muito pra cima não, boa. Puxa pra você a mão, isso. Aí, já tá raspado. Tá tranquilo. Não larga as mangas, Rodrigo. Boa, Aranha, ótimo. Quadril pra... Estica aqui um pouquinho, Aranha. Aqui, ó. 30 segundos, Rodrigo. Tá tranquilo. Ele não para. Dá uma balançada nele que já era, ó. Isso, foi. Ah, não, é pra cima, pô. Sem largar a mão. É pra você jogar pra cima, não pra trás. Ele foi aqui, ele fica pra trás, hein, cara. Boa, tranquilo. Segura as mãos. 5-0, Rodrigo. 10 segundos. Boa, aí, ó. Vai. Aí, já tá entregando. Calma. Não precisa arriscar. Rodrigo. Não precisa arriscar, não precisa. Essa daqui duas, eu, hein, velho?